Então, estamos aqui no terceiro Moto Redentor de Sirico. Chegamos agora, então, próximo das 13 horas. Viagem muito boa aí, o solzinho. Fez um sol aí, deve dar uma mão para o pessoal aí. Iniciou sexta-feira ontem, então, esse evento. Bastante shows musicais, né, então, de bandas musicais. E vamos mostrar para vocês, então, um evento sem zoeira. E a beleza do dia, né? E a beleza do dia, exatamente. Tá perfeito hoje, né? O pessoal deu sorte no fim de semana, né? Fim de semana passada deu chuvas, né? Tinha que cancelar vários eventos aí. Vou mostrar pra vocês, então, aqui. Um local bem bonito aqui no Parque de Rodeios aqui de Sirico. Vou mostrar a estrutura, então. Então, aqui temos um parque bem bonito, bem arborizado aí, churrasqueiras aí, então pessoal fazendo seu churrasquinho aí. Esse aqui é um moto acampamento, então um pouco diferente daqueles que a gente já foi, né? Assim, moto acampamento já tem aquela esquema própria deles, né? Já tem os shows aí normalmente à noite, gosta de fazer o seu churrasco, tomar o seu chopp gelado, né? Ah, que bonito aqui, então logo ali já tem a plantação aí, ó. Motos então estacionadas aí. Vamos dar uma voltinha aqui então. Temos ali os nossos amigos aí do Renascidos do Vento. Grupo aí de Passo Fundo. Participa então desses tipos de evento aí. Como é que tá a carne aí, pessoal? Tá boa a carne? Ótima. E o nosso amigo lá de Montão? Show de bola? Vai ficar por aí hoje? Vamos ficar até amanhã. Vamos acampar aí. Achei que vocês tinham ido pra fronteira lá. Muita chuva. Muita chuva, né? Mas daí eu acho que o pessoal de lá poderia ter vindo pra cá também, né? Eu acho que é uma... É a mesma coisa. É, exatamente. Mas sempre vai um lado, outro pro outro, né? É verdade, o importante é isso. Isso aí, pessoal. Valeu. Aqui temos então os caminhonetinhas das antigas aí, que ele tá trazendo sua moto. Tem uma estrutura então aqui de... Aí, tudo bem? Tudo tranquilo? Como é que tá? Olha, e esse motociclista novo aí? Tá chegando na área. Ah, tá. Tem que acostumar desde cedo. É. Tá certo? A estrutura aqui que eles têm de parte de alimentação, então. Uma venda de facas aí. Tá aí, tudo bom? Aqui artesanatos também. Aqui é um parque de alimentação, então, como eu falei. Aqui tem mais estrutura, então. E dentro, então, tem uma parte de acampamento deles aí. É um pavilhão muito bonito aqui. E tem estrutura boa para o pessoal ficar aí, se abrigar o tempo. Cada um com sua barraca armada aí já. Esse aqui que eu falei, que tinha aqui na última, do Rota 434, aqui dentro ficava a estrutura, então, da alimentação, coisa, né? Eles estão usando então para o acampamento aqui. Então, motos, a maioria estradeira ali, como eu falei. Mais lojas aqui então de produtos, aí, camisetas, bonés e outras coisas. Parte de tatu aqui então. Tá vendo uma cachaçinha aí também. Hotelaria. Pessoal da Harley Davidson aí. Parte de bebida. Aqui ficam os caixas aqui, os patrocinadores aqui então,
estamos aí o presidente então, Dom. Desce o sol batendo. Então aqui já dá pra ver a diferença, né, dos moto acampamento ali. Todos que são churrasquinho, né? Isso, o pessoal toma seu chimarrão. É feito na área de campo, em mesa externa e da interna, né? E aí vão se reunindo o pessoal. Que normalmente eles vêm de longe, né? Que grupo é ele? Da fronteira. Ali é da Associação dos Motociclistas do Rio Grande do Sul. Esse Motorheads aqui é vinculado a AMO, Associação dos Motociclistas do Rio Grande do Sul. Daí eles estão sobre o regramento dessa AMO, né? O pessoal das esportivas também vem. Aqui temos uma Hayabusa. Lá embaixo então com o parque de rodeios, onde se dá as gineteadas e tiros de laço. Então o dia vai ser muito bom hoje. Início da tarde ali, das 14h30 já tem um show aí. E aí vai depois no final da tarde, na parte da noite também tem outro. Bonita primavera também, né? As árvores já. Francisco, então temos nosso amigo Francisco aí de Passo Fundo, aí, conterrâneo também, aproveitando então esse evento de moto aí, tem uma Harley Davidson aqui. Estávamos batendo um papo aqui de motociclista, né? Estamos aqui com a nossa amiga aqui, princesa do motociclismo aí, a Sil. Daí, como é que tá? Tudo tranquila? Veio prestigiar o evento aqui? Estamos aqui prestigiando então o evento, né? Terceiro Moto Encontro aqui em Siríaco, os irmãos da Moto Rádio.
É legal, né? Encontra a irmandade, motociclista, um momento para você curtir o sol, pegar uma estrada, o dia tá propício. E aqui e temos a nova aquisição tua, né? É, a nova. Nova companheira de viagens aí. Uma Z900. Então nós estávamos nos convidando então para participar aí, agora vai ter no mês que vem, né? A troca de soberanas aí na AMO, né? É, dia 17, 18 e 19 de novembro vai acontecer então um concurso tão esperado no meio do motociclismo para as mulheres, né? Pilotos, garupas, motociclistas independentes associados à AMO, que é a escolha das soberanas. As próximas três mulheres motociclistas vão representar a categoria. O evento vai acontecer no dia 17, 18 e 19 de novembro na cidade de Rosário do Sul. Mega evento promovido pelo motogrupo Roda Livre. E a gente está convidando toda a Irmandade aí para se encontrar nesse mega evento que vai acontecer, que para literalmente a fronteira do estado do Rio Grande do Sul. Então, convidamos todos vocês, a gente se encontra lá para ver quem será as próximas soberanas e como suceder essa nossa história. Com certeza, vamos avaliar com carinho então esse convite. E vamos ver para o mês que vem então, que é uma região que eu não conheço ali, a fronteira, né? E diz que é muito bonito lá. É muito lindo. Então vamos lá participar, dar uma força pro pessoal lá também. Está dentro da casa, não vê, peca em alguma coisa. E a gente recebendo críticas construtivas, a gente vai melhorar para o ano que vem. Recebemos novamente, melhoramos para a próxima etapa, até nós chegarmos ao top. É óbvio que a gente tenta fazer sempre o top, mas é o que eu digo, às vezes a gente não percebe, mas não é uma falha. É de tanto que a gente quer ser bom, a gente quer tratar vocês o máximo de melhor que pode, que às vezes falha alguma coisa, e a crítica construtiva é de vocês. Falando em seres magníficos dentro do motociclismo, tive um privilégio de conhecer há uns bons anos atrás, aonde rodo junto com a moçada, o Bira. Esse cara magnífico que hoje representa aqui para nós a Associação do Motociclismo do Estado do Rio Grande do Sul, aonde sem sombra de dúvidas os eventos que eu faço estão associados à AMO. Afinal de contas, a gente tem um calendário anual e essa moçada da AMO trabalha em prol do motociclista. Então vale a pena, se tu tem o teu motogrupo ou motoclube, se tu tens interesse em fazer um evento, te associa com a galera da AMO e vamos juntos fazer uma grande festa. Meus parabéns a todos os motociclistas, os irmãos que estão aqui presentes. Desejo a todos um excelente evento. E com a permissão do Miro, com a permissão do Josemar, eu quero passar a palavra à nossa soberana, a Fran, e depois à nossa primeira princesa, Silvana, que elas têm um recado para todos os motociclistas. Eu acho muito importante o que elas comentam sobre o motociclismo.
e elas viajam bastante. Fran, conversa um pouquinho. Boa tarde a todos os motociclistas. Em nome da nossa querida associação, da OMO-RS, parabenizo, em nome do Josemar e a todos os organizadores do terceiro Moto Redentor. Siririaco é uma cidade muito acolhedora. A gente se sente em casa cada vez que a gente está aqui. No ano passado a gente já esteve aqui fazendo parte dessa grande festa, né, Josemar? Então, ser motociclista é incrível, como diz o nosso presidente. Então, a moto a gente leva como nosso lazer, é nosso meio de transporte como liberdade. Então, como já disse, nosso presidente vem fazer parte da nossa associação, vem ser nosso filiado, a gente divulga todos os eventos, né? A gente faz parte, a corte sempre tenta estar presente em todos os eventos. Também queria deixar aqui um agradecimento. Eles, Siríaco é uma cidade muito acolhedora, tem raiz de motociclismo aqui. Siríaco é forte no motociclismo, em todas as categorias. Agradecer o acolhimento, o convite, a toda a Irmandade que está reunida no dia de hoje, o nosso presidente, a presença da rainha, as autoridades, né, ao apoio da Prefeitura Municipal, da Brigada Militar, todas as entidades que auxiliam e promovem o desenvolvimento da cultura do turismo do motociclismo gaúcho. Como soberana, já deixo aqui o meu convite, reforçando o convite da Rainha Franciele, que fez para o próximo concurso das soberanas, que vai acontecer no próximo dia 17, 18, 19 de novembro, na cidade de Rosário do Sul, o 19º Moto Rossul, promovido pelo Roda Livre. Lá vai ser o encontro de todas as tribos e nós vamos saber quem serão as próximas soberanas que vão lá brilhantar o motociclismo gaúcho. Abertas as inscrições, todas as mulheres motociclistas, garupas, pilotos, motociclistas independentes são nossas convidadas a participar desse evento e entrar nesta grande família que é a Associação Gaúcha dos Motociclistas. Então, muito obrigado pela presença de todos vocês, muito obrigado pela atenção, pela receptividade. A todos os irmãos, estendo meu forte abraço e, como representante da Associação Gaúcha, fico à disposição até o último minuto e depois da entrega da faixa de todos os motociclistas que precisarem de apoio, auxílio e acolhimento dentro dessa grande irmandade. Muito obrigado, pessoal. A gente se apoia das mais diversas maneiras. Quando um está mal psicologicamente, quando um está mal financeiramente, quando um está mal, a gente está sempre junto. Estamos sempre juntos, então estamos abertos a fazer muitas amizades com muitas outras irmandades, outros motogrupos, motoclubes. E temos orgulho de estar lutando para deixar o nosso nome bem falado. É isso aí, uma salva de palmas, por favor, a toda essa equipe maravilhosa que nos ordenou. E eu lembro a vocês que as fotos... Nós estamos aqui no evento agora, já indo, partindo, né, para nossa casa. Muito bom, bem organizado, né, o evento aí, bem legal. É, agora segue a noite toda aí, o pessoal acampado, né? Nós normalmente fizemos o maço bate-volta aí pertinho, né? Então quem não ficou até agora no canal, no vídeo, que se inscreva no canal. Dê seu like. E até o próximo vídeo. Motociclista, a galera de Siríaco. E esse meu amigo faz um grande pedido, que assim como o Josmar, um vídeo para estar